Não puxa os meus bombos para matar pessoas. Duas pessoas ficaram feridas no confronto entre apoiantes da Frelimo e MDM nas celebrações dos 116 anos da cidade. Os ânimos se elevaram durante o desfile na praça do município, perante o governador, a secretária do Estado e o presidente do município da Beira. O autarca da Beira, Albano Cariz, repudiou os confrontos. Desculpas ao presídio, assistir ao derramamento de sangue. Essa não é a nossa cultura. Assistir a uma violência. Essa não é a nossa cultura. Assistir a uma pancadaria. Também, esta não é a nossa cultura. Por isso, a bandeira do MDM é de cor branca. Não aguentei quando vi o comandante da polícia distrital a ameaçar o condutor, o motorista, para passar por cima dos campos de turistas. Comandante Chigale, lembre-se que você é comandante, porque existe um município para você comandar. André Batista, para a Voz da América.